what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Yeah.
Rádio Web Colares aqui em frente à igreja de São Raimundo Nonato, acontecendo a tradição que já começou, já faz uma semana dessa festividade está acontecendo, e hoje dia 26 é a transladação hoje à noite. Estamos aqui na pracinha São Raimundo, que já foi revitalizada pelo prefeito Santo Antônio do Tauá, você pode observar aí, e estamos aqui com a Dila Ilse, que é coordenadora dessa programação, dessa tradição que já acontece há 3 anos, mas o Círio acontece há 26 e há mais de 26 anos essa tradição já acontecia aqui nesta comunidade de Borralhos. Estamos aqui com a Dilaius, que vai falar dessa programação e fazer um convite para as comunidades virem participar. Dilaius, como é que está a programação, com essa satisfação dessa programação, dessa tradição aqui no Borralhos? Então, boa tarde a todos. Mais uma vez, me chamo Dilaius e faço parte da comunidade, né? Há 3 anos estou coordenando a comunidade. Ao convite do nosso padre Érico, né? Padre da nossa paróquia de Santo Antônio do Tauá. Eu e mais 3 que fazem parte comigo desta coordenação. Então, é um momento de muita alegria, de muita gratidão a Deus, né, nesse momento tão oportuno que Ele nos traz, né, viver essa graça de mais um Círio diante da minha comunidade. Então, este ano o Círio nos traz o tema, a exemplo de São Raimundo Nonato, sigamos firmes em estado permanente de missão. Este tema foi tirado da carta pastoral de Dom Carlos, nosso bispo de Castanhal. Então é algo muito importante a gente vivenciar a nossa missão, né? Essa permanente missão na nossa vida de igreja, de cristãos batizados. Então é uma honra a gente vivenciar essa festa há 26 anos na nossa comunidade. Dilaílce, a programação segue hoje. Fala para nós sobre essa programação que vai acontecer hoje, vai acontecer amanhã e até quando vai? A programação teve início no dia 20, né, de agosto, e hoje temos a transladação a partir das 18 horas. Após a transladação, nós teremos a noite cultural aqui na Praça com o cantor Jair Carvalho, lá de Belém do Pará. Aí amanhã o nosso Círio, a partir das 8 horas da manhã, Santa Missa às 10 horas, e vai até ao dia 31, no encerramento da festividade, que é o dia do padroeiro. A Santa Missa vai acontecer aqui? A Santa Missa acontecerá amanhã também aqui na Igreja Matriz, às 10 horas da manhã. E teremos a outra missa no dia 31 também, que é o encerramento da festividade. E as noitadas seguem por aqui? Isso, a noitada segue até no dia 31. Então, vamos fazer mais um convite para esse povo, amigo. Então, quero convidar todos a participarem conosco desta festa que já é tradição, né, na nossa comunidade. E é uma alegria que todos possam participar conosco, as demais cidades, né, que irão e estão já fazendo presente conosco, tá bom? Sintam-se convidados, acolhidos por nós, que possamos vivenciar a nossa fé em Cristo, né, nesta mesma alegria que vocês estão aqui conosco também. Então, sintam-se convidados a participar do nosso evento. Muito obrigado. Obrigado também pela vocês estarem aqui conosco. Muito obrigado, é isso, gente. Cheguei Rádio Web Colares aqui no Borralhos, levando para você um incentivo, convidando você a vir participar dessa comunidade que batalha e luta para não deixar essa tradição acabar. Então vem para cá, vem participar, vem contribuir. É isso, aqui no Borralhos, TV e Rádio Web Colares. TV e Rádio Web Colares, direto aqui de Borralhos. Estamos aqui nesse grande jogo tradicional que acontece todos os anos, tanto aqui no Borralhos, tem Progresso, né? Hoje são Meninos da Vila, mas é o Progresso que vinha lá do Sarateus, são Meninos da Vila enfrentando o Progresso aqui no Borralhos. Uma tradição que é lá e cá, e agora está acontecendo aqui no Borralhos. O Andrei abriu para cá aqui no primeiro tempo, tá 3-0 para o Menino da Vila. O que se esperar para o segundo tempo do time da Vila aí? Se vai continuar ou vai segurar para cá, Andrei? Primeiramente, boa tarde, agradecer a Rádio Web pela transmissão. E estamos bem, focar agora para o segundo tempo. Consegui marcar 2 gols, o time está saindo com 3-0. E correr para cima agora para manter o placar e sair com essa vitória hoje. E os meninos da Vila, revelação para o futuro aí? Isso aí, estamos revelando vários jogadores, vamos para cima segurar essa vitória. Então, parabéns e boa sorte para vocês, tá bom? Valeu. É isso, gente, TV e Rádio Web Colares aqui no Borralhos.
Estamos aqui no Burralho e estamos acontecendo a festividade de São Raimundo Nonato, é isso? Estamos aqui com o KG, grande amigo, experiente no futebol, está aqui sendo convidado pelo Progresso aqui do Burralho para dar uma força. O time está perdendo no primeiro tempo, tem o segundo tempo. KG, conta para nós o que pode acontecer no segundo tempo do time para melhorar e buscar esse resultado, pelo menos um empate ou tentar reverter esse caso aí. Muito boa tarde, eu sei que não é fácil, o time lá da Vila é um time forte, o time que sabe jogar, mas com certeza o nosso técnico aí vai mexer, já conseguiu colocar umas peças para ajeitar o meio de campo, tentar chegar, pelo menos no empate, eu sei que não é fácil, mas vamos buscar esse resultado, porque até que estamos dentro do nosso campo, apoio da torcida, a gente tem que fazer o bonito e empatar o jogo até virar. Então, o time é tudo ou nada, ir para cima o time, né? Não podemos jogar recuado, né? É tudo ou nada. Tem que chegar e ganhar o jogo. Tem que mostrar que aqui em casa quem manda é nós. Então, obrigado, KG. Boa sorte, tá bom? Obrigado. Muito boa sorte. Bom trabalho. É isso, gente. Essa tradição continua aqui no Borrage. Entra em Progresso aqui no Borrage. E a galera lá do Jussarateu, hoje os meninos da Vila, aqui, essa tradição não pode acabar. Festividades, São Raimundo Nonato, aqui no Borrage. TV e Rádio Web Colares aqui. TV e Rádio Web Colares, direto aqui de Burralhos, a gente mandando para vocês essa maravilhosa programação que está acontecendo aqui, é a festividade de São Raimundo Nonato. 27, todos os anos, são 15 dias de grande programação que acontece todas as noites em frente à igreja de São Raimundo Nonato. Estamos aqui com o organizador dos eventos esportivos, da programação das festas, nosso amigo Lorival. Satisfação muito grande, Lorival, TV e Rádio Web presente aqui. Lorival, fala. Caiu, né? Eu quero primeiramente agradecer a Deus, né, por essa oportunidade que a Igreja Católica, através da diretoria, deu essa oportunidade de organizar essa festa da nossa entidade, que estava um pouquinho caído, mas eu tenho fé em Deus que a gente vai conseguir levantar de novo. Exato. Por isso a gente tomou essa atitude de fazer a nossa festa, que é em prol do nosso padroeiro, que é do São Raimundo Nonato. Então, já agradeço a todo mundo que vieram aqui, os amigos que vieram de Belém, de Coraci, de todo lugar, para fazer presente aqui na nessa vila, né? Então a gente já tomou essa atitude de tomar a frente da festa, porque é uma tradição que nós já temos já há anos. Então nós estamos aqui já em prol dessa festa. Então já nós agradecemos também a Deus e a Hebe de Colares por fazerem presente para nós aqui, fazer essa cobertura, tá bem? E a Deus também, mais uma vez, e muito obrigado. Ei, Lorival, a programação que está tendo, tanto a esportiva como a festa, é tudo em prol da organização da igreja, é isso aí? Exatamente. Lembrando que a parte do esporte também é uma união também junto com a festa. Então eu quero agradecer também ao presidente do Progresso, que cedeu o espaço, a quadra do Progresso, para a gente fazer a festa em prol da igreja. E quais são os aparelhos que estão hoje aqui para fazer essa grande festa? Hoje nós trouxemos o Mega Light, o Elsonido junto, para fazer a festa para a galera. E já convido toda a galera que venha para essa festa, que o retorno é em prol da nossa entidade. Então pronto, gente, aí, né, Lorival? Explicando para todos, a programação que tem esportiva é do Padroeiro, uma programação já tradicional da equipe do Progresso, daqui do Borrades contra a equipe do Sarateua. A festa é o Sonido e o Mega Light, aqui vão tocar junto na sede do Progresso, arrecadação em prol da comunidade em prol do Padroeiro, dessa programação, é isso aí? Lembrando que o pessoal que vem para nossa festa, o ingresso vai ser R$10 e o pacote vai ser R$60. É uma promoção para a galera. Isso, então, gente, tá aí feito o convite, né, Lorival? Feito o convite pela comissão, pela organização. Vem contribuir, isso é tradição de todos os anos. Então, se quer continuar, vem colaborar, vem contribuir, né, Lorival? Então, agradece. Se quiser fazer um convite, fica na sua mão. Lorival, pode fazer o convite. Não, eu mais uma vez agradeço vocês que vieram aceitar esse convite que nós fizemos, né? Junto com o amigo Tom. Lembrando, com amigo Tom. Obrigado, meu amigo Tom. Sempre que a gente precisa do senhor, vocês vão estar dispostos. Então, digo pra você, a hora que você precisar de mim, eu também estou pronto para ajudar.
Obrigado, Luval. Parabéns, boa sorte. Com certeza vai estar tudo certo. Então, gente, vem participar, vem colaborar. O pessoal aqui de Borralho, o pessoal próximo aos Borralho, de outras comunidades, o pessoal de Colares, Santo Antônio de Utauá e outros quilômetros de comunidades, vem participar dessa promoção que é a tradição. É TV e Rádio Web Colares aqui.